Ezequiel caiu diante do Senhor, da visão grandiosa que ele teve. Mas ele escreve: então uma voz me disse: filho do homem, põe-te em pé e falarei contigo. Então entrou em mim o Espírito do Senhor, quando falava comigo, e me disse, e me pôs em pé, e ouvi o que me falava. Põe-te em pé e falarei contigo. Olha, curva sua cabeça, vamos orar.